Atenção, senhoras e senhores do Conselho, aqui é Gramado Cada Vez Melhor, o canal que traz para você o melhor da Serra Gaúcha. Estamos na Rua Coberta, no Gramado Casa Show, e aqui é o estande da Supercarros, e quem vai nos atender aqui é o Caio. Bom dia, Caio, tudo bem? Tudo bom, mestre? Tudo bem, jóia? Mestre? O que temos aqui, Caio, hoje? Cara, temos aqui, ó, que vim aqui visitar com o Supercarros. E ter a experiência de pilotar um supercarro em Gramado. Ferrari, Lamborghini, tem Tesla, Maserati, tem até McLaren. Hoje uma Ferrari, o que custa para dar uma volta na cidade? Cara, a partir de 880 a gente já tem Ferrari legal aí. Carro conversível, carro turbo, carro biturbo, V8, clássico americano, clássico alemão. E a pessoa que anda na Ferrari pode ter a filmagem, fotos, né, nos carros, né? Vem conversar com a gente aí. Tá bom, beleza, Caio, obrigado, um abraço. Tá aí, pessoal, quem quiser curtir aí os supercarros aqui em Gramado, ó. Mais uma visita aqui no Gramado Casa Show, trazendo algumas imagens para vocês aqui. Hoje é sábado, estamos em junho de 2023, temperatura 18 graus no momento. Olha só, pessoal, empreendimentos aqui em Gramado, está exposto aqui na Gramado Casa Show. Esse empreendimento está sendo montado lá na Várzea Grande, lá na entrada da cidade, próximo ao pórtico de entrada. Quem administra aqui, isso aqui é a Raça. Olha aí, ó. Administra esse condomínio novo que vai. Ainda está à venda nos apartamentos na planta. Cada Vez Melhor, não esqueça de dar seu like no vídeo, inscreva-se no canal. Mais uma vez aqui na Rua Coberta, mostrando o Gramado Casa Show, as empresas de móveis de decoração aqui da cidade, expondo seus produtos.
estamos no Largo da Borges, aqui em Gramado. Chegando no Jardim Encantado Florival, aqui no centro de Gramado, na rua Borges Medeiros, ao lado do Largo da Borges. Aqui fica a loja,